mentira, mano. Forçou demais. Isso não é de verdade, velho. Meu Deus, quase morreu. A Mariana tá quase morrendo, tá ligado? Nossa, era zoeira, filha lá, ó. Não era não, cara. Se ele roncasse de novo, é uma bicha. Não tá falando sério, cara. Não, ele não tá falando sério, Tá, velho. Não, velho. velho. De novo não, Ah, velho. velho, ele ficou muito tempo quieto. Esse mano tá dormindo? Sim. Velho, ele tem problema de respiração, não é possível. É sério que ele tá dormindo? Sim. Tá, velho. Quem tá indo? Não é Puta, velho, de brincadeira. novo não, velho. De novo não. Alguém grava essa merda, por Tô favor. gravando, Não, é sério. brincadeira, velho. Brincadeira, velho. Pô, sério que... Eita porra. Caralho, é um leitão essa Furo, desgraça velho. do Daniel, velho. Nossa, velho. O cara tem um problema de respiração sinistro. Pô, peraí que eu vou abrir a janela, Imagina que aqui tá você casa com um muito cara quente. desse, ele fica assim no seu ouvidinho todo dia. Tá, é louco, vai. Quero distância, mano. Então você fala, por que você tá dormindo na sala, amor? Pô, peraí. Alguém dá um gritão, velho. Desse efeito. Meu Deus, estão se comunicando. Caralho, velho, chorei com esse gritinho de Carlinhos, mano. Você sabe que é aquela voltei. piscita? Caraca, como é que ele me... Ai, velho, eu vou passar mal aqui, na moral. Pô, sério que é o Daniel que tá roncando? É, velho, essa porra toda vez é isso. Como é que ele me dorme na frente do PC? Ele não Meu tá, Deus. cara, ele tá Ele põe no deitado. fone, fica no Skype pelo celular, e aí ele começa a dar sono, ele dorme e tá Ele aí. dormiu com os ovos no fogo. Os ovos Ele deixou 2 ovos no fogo, ele dormiu com os ovos no fogo. Eu vou parar porque Ó, já gravou verdade, acorda demais. ali, meu.